Gang, beleza? Aqui que fala com vocês, estamos trazendo mais um vídeo no canal, galera. E hoje vai estar sendo o vídeo de Modern Strike Online, né? Então vamos lá. É, galera, se você é novo aí no canal, beleza? Se inscreve aí, compartilha com seus amigos, né? E vamos lá. Pera aí, eu vou dar um corte no vídeo e já volto. Voltei aí, galera. Então vamos lá, né? Galera, eu tava abrindo o baú aqui que eu ganhei, né? E eu ganhei uma 12 muito, muito da hora. Ela tipo, ó. Tá, é porque tá grande aqui, mas não vai dar pra vocês verem agora. Mas ó, deixa eu arrumar. Deixa eu ficar aqui, né? Tá bom. Se liga. Vamos ver se eu pego os ruins aqui. 4 minutos de partida. Pelo jeito é potente, hein, galera. Se dá um tiro daqui. Pera aí. Eu vou ir lá. Pera aí, ó. Mentira, galera! Eu dei 2 tiros no cara de 12, de shotgun, velho. Não, vou pegar minha CZ aqui, fiquei nervoso. Não tem como, velho. Eu dei 2 tiros. O cara não morre. Vai, vai. Galera, eu quero chegar ao level 20 aqui logo. Morre, maldito. Ó, galera, o esquema é ficar mirado lá, ó. Pera. Desculpa aí, galera. Tá. Senhor. Vai, velho. O cara não tá aparecendo aqui. Eu vou avançar, na mão. Fiquei nervoso. Bem nervoso. Ele nasce ali. Esse aqui é MMA, né? Pera, pera. Ali no Drake, no deck. Ah, morri por das costas, velho. Vai se ferrar. Que bosta! Pronto, vou colocar aqui. Mó raiva, velho. Corri pelo meio mesmo, sou doidão. Vem cá, ó. Morri, morreu. Nossa senhora, gangue. Olha isso. Fim da ronda, molecote. Gangue, o vídeo foi curto? Foi. Mas se você gostou desse vídeo, deixe seu like, se inscreva aí, beleza?
compartilhe com seus amigos todos aí, seja da Gang Gamer KBR, beleza? E é isso, deixe seu like favorito, todos os links na descrição do vídeo, dessa vez vai estar na descrição do vídeo, beleza? E é só isso, se você gostou, deixe seu like, passe nos canais parceiros que é Twitch BR, Rex Games BR, Dois Amigos Gamers, Fernanda Alves, JC Games e TW Plays, beleza? Passe lá, dá uma força para eles, se inscreve em todos os irmãos da ADL aí, e também vai lá, se você quer uma intro top, passa lá no João, que ele, o canal dele está aí na descrição, você fala lá no vídeo dele. Mas se você gostou do vídeo, deixa o like, se inscreva aí, beleza? E agora é só matar os noobs. Fui!